A Lagoa do Carcará é considerada um dos lugares mais paradisíacos do estado. Também de difícil acesso para carros convencionais, você irá conhecer essa linda lagoa no nosso roteiro ao litoral sul. A Lagoa do Carcará ainda oferece como opcional o melhor passeio de quadriciclo do estado, que tem duração de 1 hora e o cliente tem a oportunidade de guiar a máquina com a ajuda de um guia local.